Olá, você confere agora as principais notícias e as reportagens da nossa equipe de jornalismo. A vacinação contra a gripe começa na segunda-feira, dia 12, na rede pública de saúde. Esse ano, o governo federal quer vacinar quase 80 milhões de pessoas em mais de 50 mil postos. Anualmente, a campanha de vacinação contra a gripe ajuda a evitar internações e mortes. Neste ano, com a alta dos casos de Covid, essa imunização é ainda mais importante. A orientação do Ministério da Saúde é de não tomar as vacinas da gripe e da Covid em datas próximas. O intervalo deve ser de, no mínimo, 14 dias entre uma vacina e a outra. E também quem tiver sintomas de Covid, resfriado ou doenças respiratórias não pode tomar a vacina da gripe. É preciso esperar os sintomas passarem. A vacinação vai até 9 de julho. E durante esse período, vão ser vacinados primeiro os trabalhadores de saúde, gestantes, crianças de 6 meses a menores de 6 anos de idade, mulheres que acabaram de ter filhos e indígenas. Depois vem o grupo de idosos e professores, em seguida trabalhadores de setores diversos, como transporte e segurança, pessoas com deficiência ou comorbidade. Como o calendário coincide com a vacinação contra o coronavírus, esse ano as autoridades de saúde vão ter um desafio extra. O Ministério da Saúde orienta que os postos se organizem para evitar aglomeração, garantindo o distanciamento de no mínimo 1 metro, que escolham uma sala ou local específico somente para a vacina da gripe, para não prejudicar a vacinação contra a Covid. Uma pesquisa realizada no Amazonas apontou que a vacina Coronavac é eficaz contra a variante brasileira do coronavírus. Os resultados preliminares do estudo feito com 67 mil profissionais de saúde de Manaus apontaram que a vacina Coronavac tem 50% de eficácia contra a variante brasileira do coronavírus. O imunizante apresentou os resultados após 14 dias da aplicação da primeira dose. Essa é a primeira pesquisa que analisa a efetividade da Coronavac num local em que a variante P1, como é chamado o vírus que surgiu no Brasil, é predominante. A pesquisa foi realizada pelo grupo Vebra Covid-19, que envolve pesquisadores de instituições nacionais e internacionais e servidores da Secretaria de Saúde do Estado do Amazonas e de São Paulo e da Secretaria de Saúde do município de Manaus e da cidade de São Paulo. A partir da próxima semana, os pesquisadores vão ter os resultados da resposta à aplicação da segunda dose da vacina produzida pelo Instituto Butantan em parceria com o laboratório chinês Sinovac. A expectativa é de que o resultado seja ainda mais positivo. Um estudo aponta que 1/3 das pessoas que tiveram Covid-19 pode apresentar problemas psicológicos ou neurológicos. Os distúrbios podem ocorrer até 6 meses após a infecção. O estudo publicado pela revista especializada The Lancet detalha que os diagnósticos mais frequentes são ansiedade em 17% dos pacientes e alterações de humor em 14%. A incidência de problemas neurológicos como hemorragias cerebrais, acidentes vasculares cerebrais e demência é globalmente inferior, mas o risco é em geral maior entre pacientes que estiveram gravemente doentes de Covid. O professor Paul Harrison, principal autor do estudo, diz que apesar do risco pequeno a nível individual da maioria dos problemas neurológicos e psiquiátricos, o efeito pode ser considerável para os sistemas de saúde devido à amplitude da pandemia. Ao analisar os prontuários eletrônicos de 236.379 pacientes afetados pela Covid, os pesquisadores concluíram que 34% deles tiveram diagnóstico de doença neurológica ou psiquiátrica nos 6 meses seguintes à infecção. Para 13% das pessoas, este foi o primeiro diagnóstico neurológico ou psiquiátrico. O risco de desenvolver problemas a longo prazo cresceu nos pacientes que foram hospitalizados por Covid-19 grave. Assim, 46% dos pacientes que passaram por cuidados intensivos apresentaram problemas neurológicos ou psiquiátricos 6 meses após a infecção. Em 2020, mais de 19 milhões de brasileiros enfrentaram a fome durante a pandemia. Esses 19 milhões de brasileiros que passaram fome estão entre os mais de 116 milhões que convivem com algum grau de preocupação com a falta de alimentos no país.
Os dados do Inquérito Nacional sobre Insegurança Alimentar durante a pandemia mostraram números alarmantes. O levantamento foi feito entre os dias 5 e 24 de dezembro de 2020. Entre os domicílios que receberam o auxílio emergencial do governo, 28% passaram fome no período. Entre os brasileiros que não foram beneficiados com o auxílio emergencial, 10% sofreram com a falta de alimentos e 60% viveram a chamada insegurança alimentar. 11% das casas chefiadas por mulheres foram atingidas pela fome. O número cai para 7% quando a pessoa de referência é um homem. Isso porque no mercado de trabalho, o homem tem salários mais altos e mais oportunidades. As regiões Norte e Nordeste concentram um número menor de casas com acesso completo à alimentação. 31% da população está nessa situação, enquanto nas regiões Sul e Centro-Oeste, este número é de 12%. A estratégia das famílias mostra que a comida é a última coisa em que o dinheiro é gasto. Em ordem de prioridade estão o aluguel, o transporte para o trabalho, as contas da casa e, por último, a alimentação. Um projeto recriou com precisão uma das maiores capitais do mundo, Tóquio. A versão em miniatura, que combina uma maquete 3D com projeções cartográficas, oferece informações sobre as áreas. A versão de uma das maiores capitais do mundo tem a proporção de escala 1 para 1000 e não deixa nada a desejar, ilustrando desde o nível do mar até a densidade populacional. O projeto Urban Lab no edifício Mori, em Tóquio, combina uma maquete em 3D da cidade com projeções cartográficas para oferecer informações sobre a megalópole japonesa. Em geral, não podemos enxergar totalmente a cidade de uma visão aérea, mas desta forma podemos ver o quão atraente Tóquio é, bem como os desafios da capital. Iniciado em 2019, o projeto cobre 13 dos 23 distritos de Tóquio e pretende ajudar pesquisadores e desenvolvedores a pensar a cidade. Os visitantes podem ver monumentos como a Torre de Tóquio e inúmeros prédios residenciais com riqueza de detalhes em 3D. A cartografia do modelo com altitude e nível do mar ilustra, por exemplo, quais áreas são mais propensas a inundações a partir de rios, canais ou mar. De acordo com Takeda, esse tipo de informação é essencial para entender as vulnerabilidades da capital. Tóquio, os desastres naturais têm uma longa história. Graças à sabedoria humana, aprendemos a não lutar contra a natureza, mas a conviver com ela. Nossa visão de planejamento urbano em Tóquio é construir uma cidade na qual possamos buscar abrigo no momento de um desastre, não uma cidade da qual as pessoas fogem. Este é um aspecto muito importante que queremos implementar em diferentes níveis de planejamento urbano. Especialistas consideram que Tóquio se expande e se desenvolve de uma forma desorganizada, sem um plano específico. A exposição vai continuar mudando junto com a cidade, sendo atualizada a cada ano para refletir as perdas de prédios antigos e o surgimento de novos. A gente vai para o intervalo e na volta vamos falar dos impactos do retorno do auxílio emergencial. A gente volta já. A produção industrial caiu em 10 locais em fevereiro. Segundo o IBGE, as maiores quedas foram observadas no Nordeste e Norte do país. A produção industrial recuou em 10 dos 15 locais pesquisados pelo IBGE entre janeiro e fevereiro deste ano. Somente Minas Gerais, Rio de Janeiro, Goiás, Espírito Santo e Mato Grosso apresentaram crescimento. As maiores quedas foram observadas nos estados do Ceará, com redução de 7,7%, no Pará, baixa de 7,4% e na Bahia, com queda de 5,8%. No resultado geral do país, a indústria teve queda de 0,7% em fevereiro, interrompendo uma sequência de 9 altas seguidas.
De acordo com o IBGE, o resultado negativo da indústria nacional foi puxado principalmente pelo baixo desempenho de São Paulo, maior parque industrial do país, que registrou recuo de 1,3% em fevereiro. No acumulado do ano, 8 dos 15 locais tiveram alta, sendo as mais acentuadas nos estados de Santa Catarina e do Rio Grande do Sul. Entre os 7 locais com queda, a maior foi observada na Bahia. 45 milhões de brasileiros estão na lista da nova rodada do auxílio emergencial, que começou a ser pago essa semana. As 4 parcelas são menores do que as do ano passado, mas vão representar um novo reforço na economia. Por enquanto, o benefício está só no aplicativo. Dinheiro vivo só a partir do mês que vem. Mas já é possível pagar contas, comprar pela internet e até em lojas. Esse comerciante faz parte da lista de beneficiários. Ele é dono de uma banca de jornal, mas teve que fechar por causa da pandemia. E já sabe muito bem o que vai fazer com o auxílio emergencial. Ajuda bem, né? Se fosse 600, melhor ainda, né? Mas esse que vim já dá para ajudar no orçamento, né? O auxílio emergencial foi o mais importante programa criado para combater a crise econômica durante a pandemia. Em 2020, quase 68 milhões de brasileiros foram beneficiados diretamente com o auxílio. O auxílio emergencial é um alento. É pouco, inclusive, reconheço, mas é o que a nação pode dispensar à sua população. Só temos um caminho: deixar o povo trabalhar. Que eu sempre disse e foi muito criticado, que os efeitos colaterais do combate à pandemia, que ainda se aplica no Brasil, não podem ser mais danosos do que o próprio vírus. Qualquer um pode contrair o vírus, qualquer um pode ter sua situação de saúde complicada. Mas a fome mata muito mais do que o próprio vírus. Mesmo com a diminuição no valor das parcelas, o auxílio continua sendo importante para a economia. Isso porque mais de 60% do PIB, o Produto Interno Bruto, vem do consumo das famílias. E nessa nova rodada, o auxílio emergencial vai injetar mais de 44 bilhões de reais no país. Então, de uma forma ou de outra, apesar do valor não ser muito grande, é incomparavelmente menor do que foi ano passado, é um valor significativo, entra na economia, há um multiplicador nesse processo, ou seja, há sempre em cadeia uma resposta positiva a uma injeção de dinheiro na economia, e há um alívio, mesmo que pequeno, mas é um alívio imediato, importante e que é significativo. Tanto é que há uma certa expectativa bastante forte por parte da sociedade na busca por esse recurso nesse momento. Durante uma live, o ministro Paulo Guedes ressaltou a importância do benefício para as pessoas mais carentes. Os invisíveis já estão protegidos de novo. Já estão protegidos de novo. Os recursos começam a chegar. E, curiosamente, janeiro e fevereiro, sem o auxílio, a economia estava voltando com força. Então, ela deu sinais de que estava voltando e os invisíveis já estavam retornando ao trabalho. Estava todo mundo de novo vendendo na rua, vendendo na praia, etc. Daí até um pouco desse recrudescimento. De acordo com um estudo feito pela Faculdade de Economia da USP, o auxílio emergencial impediu uma queda de mais de 4% no PIB brasileiro no ano passado e também contribuiu para reduzir a pobreza e a desigualdade no país. Segundo os especialistas, o dinheiro deve ser investido principalmente em alimentos e gêneros de primeira necessidade. Vai ser o alimento, vai ser o material de limpeza, efetivamente, vai ser eventualmente alguma coisa na área de farmácia e tudo mais. Mas basicamente eu acredito que vai para o arroz, para o feijão, para o alimento, para o óleo de soja, para o que é o item básico aí de consumo das famílias nesse momento. A Rússia ficou para trás na corrida espacial. 60 anos após o primeiro voo espacial de Yuri Gagarin, o país tem grandes planos, mas a realidade é outra. E a ambição se limita a aplicações militares. Já se passaram 60 anos desde que o soviético Yuri Gagarin se tornou o primeiro homem a viajar para o espaço a bordo da Vostok. E por mais que Moscou possua grandes planos, os projetos ainda não foram executados. Temos o objetivo de lançar a primeira espaçonave sem piloto em 2023. A agência russa Roscosmos recebeu grandes somas de dinheiro pelas viagens que fez à Estação Espacial Internacional com sua espaçonave Soyuz.
Mas em 2020, a Rússia perdeu o monopólio desses voos, competindo com os foguetes e espaçonaves reutilizáveis da SpaceX, empresa de Elon Musk, contratada pela NASA. Clientes que usaram Roscosmos para lançar satélites em órbita geossíncrona há 10 anos e ficaram felizes em fazer isso, agora procuram Elon Musk e a SpaceX. Por isso, estamos vendo uma diminuição no número de lançamentos e pedidos de foguetes pesados. Além disso, os recursos da Roscosmos diminuem a cada ano. Para o período entre 2020 e 2025, o setor perdeu mais de 10% do orçamento, o que equivale a cerca de 18,5 bilhões de dólares. Analistas acreditam que o governo russo não tem ambições em projetos científicos e que a prioridade é o desenvolvimento militar. Na minha opinião, o principal problema da Roscosmos é que o Estado não está pedindo pelo que é capaz de produzir. Os planos espaciais da Rússia incluem a extração de amostras de Vênus, um novo lançador de foguetes e a montagem de um laboratório na Estação Espacial Internacional, mas nenhum desses projetos pôde ser executado desde os anos 1990. Em meio a dificuldades tecnológicas, sanções ocidentais, corrupção e falta de cooperação com os Estados Unidos, as aspirações de Moscou no espaço continuam em compasso de espera. As iguanas verdes dominaram a ilha de Martinica, no Mar do Caribe. A invasão desse réptil ameaça uma espécie da ilha, conhecida como iguana das pequenas Antilhas. Esta é Dina. Ela não se dá bem com os novos inquilinos. As iguanas dominam o jardim e assustam o cachorro da casa da moradora de Fort-de-France, na capital de Martinica, uma ilha francesa no Mar do Caribe. Conhecida como iguana verde, a espécie pode medir até 1,5 metros e pesar 4 quilos. O réptil se alimenta de lixo e se reproduz rapidamente. A iguana verde é uma espécie de invasora da ilha. Ela foi importada da América Latina na década de 1960. Atualmente, as autoridades abatem os animais para impedir a proliferação. A presença do réptil é uma ameaça à sobrevivência da chamada iguana delicatíssima, endêmica da Martinica, também conhecida como iguana das pequenas Antilhas. As delicatíssimas têm apenas duas áreas protegidas, o extremo norte da ilha, em torno do Monte Pelé, e a ilhota de Chancel, onde turistas e associações tentam manter a espécie segura. Quando uma iguana é vista na ilha Chancel, geralmente tem uma letra e um número ao lado, significando que foi capturada e marcada. Os protetores do réptil pedem à população que registrem as espécies que encontrarem para confirmar se a iguana verde ainda não chegou a determinada área. Atualmente existem apenas 500 iguanas endêmicas. Há 10 anos, a população era de 800 animais. A pandemia de Covid-19 mudou os hábitos de bilhões de pessoas no mundo todo. E com o isolamento imposto em vários países, muitas famílias procuraram um amigo de quatro patas. Em Berlim, na Alemanha, um abrigo chegou a registrar um recorde de 500 adoções em um único final de semana. É uma tendência mundial. A pandemia de Covid-19 aumentou os pedidos de adoção de animais de estimação em muitos países. A família de Marcos Salomão queria um cachorro há anos. E a pandemia foi o incentivo necessário para levar uma amiga para casa. Foi uma decisão espontânea e nem conhecíamos a Uchi. Só sabíamos o que nos falavam sobre ela, que era boa para a família, para crianças. Todas essas coisas são importantes para nós. Por meses, os alemães foram privados de restaurantes, clubes esportivos e até recentemente de algumas lojas. Mas mesmo com a pandemia, eles podem passear com os pets para onde quiserem, sem restrições. Uma pandemia é obviamente um momento em que ficamos muito em casa, confinados. Isso significa que trabalho em home office. As crianças também ficam muito em casa, por isso é um bom momento para acostumar um cachorro com a família. Às vezes o cão faz o que você pede e às vezes não. De acordo com o abrigo Thierry, a demanda é muito alta e as organizações de proteção animal praticamente não têm mais animais. Isso fez o comércio ilegal crescer. Marte, de 1 ano e meio, foi importado ilegalmente da Romênia.
e trancado em um porão antes de chegar ao abrigo, onde recebeu tratamento para diversos problemas de saúde e dificuldades de equilíbrio. Esse é um dos cachorros que normalmente são devolvidos. Tem cores lindas, muitas vezes aquelas cores modernas que as pessoas gostam de postar no Instagram, mas depois percebem que têm necessidades especiais que precisam ser examinados por um veterinário muito mais do que apenas uma vacinação. E as pessoas ficam sobrecarregadas. Annette Host, gerente de um abrigo de animais em Berlim, afirma que com o fim do lockdown é provável que o número de animais devolvidos seja muito alto. Mas este não parece ser o caso de Marcos e da família Salomão, que já se acostumaram com a Ushi roubando comida de latas de lixo, latindo enquanto conversam e pulando na mesa na hora do almoço. Essa edição fica por aqui. No YouTube você pode rever as nossas reportagens. Obrigado pela companhia. Tchau!